Olá, seja muito bem-vindo ao quarto vídeo de perguntas e respostas. Eu sou Jones Langendorf, eu sou artista digital e o criador do curso Photoshop Alto Nível. Vamos lá, que hoje eu separei três perguntinhas bem legais. Então, nossa primeira pergunta de hoje é do Luiz Carlos Ferreira Cosmo. Qual o processo para criar um sombreamento de qualidade? A primeira coisa é nós entendermos os tipos de sombras que existem. Primeiro, nós temos a sombra projetada, que é aquela sombra que normalmente fica no chão ou numa parede ou em objetos próximos. É aquela sombra que se projeta a partir do objeto. É aquela parte que a luz incide no elemento, não consegue passar e projeta a sombra. E é muito interessante notar que a sombra projetada, ela parece uma coisa só, mas ela é composta de diversas partes, diversas camadas. Aquela sombra mais escurinha, bem perto do elemento, é a sombra de oclusão. Afastando um pouco mais, vem a sombra propriamente dita ou umbra. E aquela maior de todas, que abrange toda a área da sombra projetada, é a penumbra. Então, qual a importância disso? No momento que a gente sabe que a sombra tem várias camadas, na hora que você vai fazer a sua manipulação, a sua arte, você precisa considerar isso e fazer cada uma das camadas com diferentes níveis de força, de profundidade, de peso, de opacidade, para assim ficar bem condizente. Então, na sombra projetada, começa fazendo bem forte perto do objeto, afasta um pouco mais em uma sombra média, e a grande extensão dela, que é a penumbra, é uma área normalmente mais difusa e mais apagada. Mas claro que varia muito da condição climática, do tempo, das fontes de luz e de diversos outros fatores. Então, a dica é observar a realidade, observar a natureza e assim entender bem como a sombra projetada funciona. Essa é a primeira dica sobre sombras. A outra é entender que no elemento nós temos uma área iluminada normalmente e uma área de sombra, que é onde não chega tanto a luz. Então é necessário fazer essa variação de luz e sombra. E aí no Photoshop existem diversas ferramentas para isso. Pode usar curvas, níveis, fazer uma camada de dodge and burn. Dá uma olhada em outros vídeos meus que eu faço esse processo, realizo ele e você vai entender bem certinho. E além disso, nós temos a sombra própria. A sombra própria, ela existe dentro do próprio elemento. Ela é, por exemplo, a sombra do nosso nariz no meu próprio rosto. Aqui no caso não acontece porque eu tenho iluminação. Mas se você observar em fotos, em filmes, na vida real mesmo, você vê que sempre existem diversas sombras que ficam dentro do elemento. Fique atento a elas, a direção da fonte de luz e como elas acontecem, como elas surgem e existem dentro do elemento. Então são esses todos os aspectos que nós temos que cuidar para fazer um sombreamento de qualidade, Luiz. Mas a maior dica é sempre ela, observar atentamente, estudar, que aí isso vai se firmando e com o tempo você estará craque nisso. Beleza? A segunda pergunta é, quais as melhores ferramentas para fazer uma boa manipulação? Essa pergunta é do Anderson Santos. Essa pergunta aqui, eu fiz questão de incluir ela, porque eu recebo muitas vezes. O pessoal fala bastante de ferramenta, quais são as melhores ferramentas, quais são as mais adequadas, quais funcionam melhor para mim. E eu quero dizer que isso é completamente relativo, é muito variável. A princípio, não existe uma ferramenta melhor que a outra. Eu acho engraçado que às vezes parece que existe uma ferramenta secreta, um truque, uma ferramenta mágica que ninguém nunca te contou, que faz trabalhos incríveis. Mas não, elas são as mesmas para todo mundo. E é por isso que a melhor ferramenta é o estudo e a prática. Porque com ele, somente com ele, você vai conseguir olhar para o Photoshop e entender quais ferramentas usar em cada momento. E também quais são melhores para você, quais funcionam melhor com a sua técnica, com o seu jeito, com o seu estilo de artista, ou de fotógrafo, ou de designer, a profissão que você tiver. Beleza, Anderson? Não respondi completamente a sua pergunta, né? Mas a verdade é essa, não existe uma melhor ferramenta. O que existe é saber usar cada uma delas. Beleza? A terceira pergunta é, qual o segredo de uma boa composição de cores? Essa pergunta é do Flávio Contabilidade. Ele colocou aqui no sobrenome Contabilidade. Eu acho que não é o seu sobrenome, mas você vai entender, Flávio, que eu vou responder a sua pergunta agora. É legal essa pergunta, eu gosto dela porque ela fala de cores. Normalmente eu recebo muitas perguntas sobre iluminação. Normalmente esse é o assunto mais recorrente.
mas essa é sobre cores. Então vamos lá. Para entender as cores, nós temos que ter em mente os elementos que compõem as cores. E os principais são a matiz, que é a cor propriamente dita, o nível de saturação, que pode ser muito saturado, médio saturado, pouco saturado. E aí a cor, quando ela tem muita saturação, ela fica vibrante, ela fica brilhosa. Ou quando ela está muito desaturada, ela fica opaca. E o terceiro elemento é a temperatura da cor. Cores mais quentes normalmente são laranja, vermelho, amarelo. E quando temos uma temperatura de cor fria, elas puxam mais para o azul, violeta, tons de cinza. Com isso em mente, nós conseguimos olhar para a imagem e entender o que fazer para criar uma boa composição de cores. O segredo é escolher um elemento da sua imagem como elemento-chave. Ele que vai reger, ele que vai dominar, por assim dizer, os outros elementos. As cores dele que serão aplicadas aos demais. Então vamos supor que você tem lá uma imagem e você escolhe que o fundo vai ser o elemento-chave. Aí você observa, por exemplo, que ele tem uma predominância, vamos dizer, de verde, tá? Então a matiz é tons de verde. Vamos supor que esse verde está puxando um pouquinho para o laranja, para o amarelo. Então você já sabe que trata-se de cores quentes. E por fim, vamos dizer que ele esteja com uma saturação média, tá? Um nível de saturação moderado. Aí você joga um elemento na tela para mesclar com esse fundo e ele está brilhando muito. Então você nota que a saturação não está fechando. Joga a saturação para baixo, tenta igualar ali, equalizar, empatar, que aí fecha. Se ele não tiver com cores já quentes de natureza por padrão, joga um pouquinho de amarelo, um pouquinho de vermelho no color balance ali, que vai fechar. E por fim, tem a questão da matiz. Às vezes é interessante jogar um pouquinho de verde também, porque toda uma cena tende a ficar mais harmoniosa. Esse é o segredo para combinar cores, é assim que eu faço. Eu uso color balance, normalmente ele, para ir igualando, ou o hue saturation também, para mexer com saturação, para mexer com matiz. E às vezes, raramente, o selective color, para ajustes finos, ajustes precisos em algumas cores específicas. Beleza? Então, esse é o segredo para uma boa composição de cores. Você define um elemento como principal, e todos os outros devem receber a mesma temperatura de cor, matiz e saturação daquele elemento pai. Legal? E agora uma perguntinha bônus. O Lucas Reina quer saber como fazer bons recortes. E para essa pergunta, Lucas, eu vou te dizer que eu tenho um vídeo especificamente sobre esse assunto. Eu vou colocar aqui na descrição e nesse vídeo eu ensino todas as minhas técnicas de recorte. Cada segredo, cada macete que eu uso no meu trabalho. E assim eu faço os meus recortes, as minhas seleções. Beleza? Então olha aqui na descrição, lá está o vídeo, explica tudo do início ao fim. Legal? Então esse foi mais um Perguntas e Respostas. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu like, se você gostou, obviamente. Se ainda não me segue, dá um subscribe aqui na página. E, é claro, se você tem também uma pergunta, me manda ela, pode ser pelo e-mail, pode ser aqui pelos comentários do YouTube, pela minha fanpage. Como você achar melhor. Eu leio todas elas e escolho algumas para responder aqui. Beleza? Então, nós nos vemos no próximo. Até lá!